pessoal, beleza? Hunters Alpha na área. Bora falar de lançamentos que vão acontecer em breve no GTA V Online, acrescentando novos veículos e atividades? Bora lá então, pessoal. Exatamente, pessoal. Depois da DLC nova 1.43 que a Rockstar colocou na última terça-feira, com cinco veículos novos. Agora vazou também no Twitter as imagens e valores de mais 11 veículos que a Rockstar vai inserir no jogo nos próximos dias e também nos próximos meses. Esta informação eu não vou publicar aqui para vocês, não vou mostrar as imagens, mas a informação contendo os valores, o nome dos veículos, eu vou passar até mesmo para que vocês possam juntando o dinheiro para conseguir comprar esses veículos. É importante dizer que no próprio site da Rockstar, ela vazou algumas imagens e já passou algumas informações do que vai acontecer daqui para frente. Eu vou colocar para vocês as imagens autorizadas da Rockstar e as não autorizadas e vou passar as informações. Primeiro vou falar dos veículos vazados. Na Legendary Motorsport vai vir o Jinka Jester Classic valendo 790 mil dólares, o Overfloyd Tirante valendo 2 milhões 515 mil dólares, o VAP de Flash GT valendo 1 milhão 675 mil dólares e o Pegase Tesseract valendo 2 milhões 825 mil dólares. Esse último a própria Rockstar vazou no site dela. Já na Suits & Under serão acrescentados mais 5 veículos: o Lampard Michele GT valendo 1 milhão 225 mil dólares, o Rune Cheburek valendo 145 mil dólares, o VAP de Dominator GTX valendo 725 mil dólares, o Winnie Easy Classic valendo 360 mil dólares e o VAP de LE valendo 565 mil dólares. Vai haver a inclusão de um carro lá na Warstock, que será o Caracará. Qualquer semelhança com Caraca é mera coincidência, custando 1 milhão 775 mil dólares, que será uma espécie da Sandy King com uma metralhadora atrás. Essa a Rockstar vazou no site dela também. Além disso, terá a inclusão de mais um helicóptero, uma aeronave, que vai se chamar Sia Sparrow, custando 1 milhão 815 mil dólares. A vantagem deste helicóptero é que ele vai pousar na água. Muito legal, né, pessoal? Já no próximo dia 3 de abril, a Rockstar vai lançar um novo modo adversário. Nesse novo modo, serão 8 times com 2 jogadores em cada time, utilizando essa nova picape com metralhadora. Breve, mas para os próximos meses, provavelmente em maio, por volta do dia 1º de maio, ela vai lançar mais 10 corridas Metamorfose, incluindo os carros novos. Ainda terá mais, pessoal. Imagine só, terá uma corrida com o Deluxe. Como será essa corrida? A gente sabe que o Deluxe é um pouco lento, mas vamos ver como vai ser essa nova corrida. Bom, pessoal, por hoje seria essas informações que eu tenho para passar para vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Peço que vocês deem like no vídeo, compartilhem com os amigos nas redes sociais. Quem não é inscrito no canal, se inscreve aí. Ative o sininho para receber as notificações dos nossos vídeos e não perder nenhum. Coloque em comentários que você deu like, inclua a hashtag Hunters Clan, seu ID e a plataforma que você joga. Lembrando que o like de vocês é muito importante para a divulgação do canal, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço para vocês. E até mais, pessoal! Apollo 69.